todo ano a gente melhora um pouquinho, né? O começo do projeto, a gente não tinha nenhuma estrutura, né? A gente só tinha a vontade de fazer o bem, ou seja, as nossas mãos, a nossa capacidade de atender. É, a gente atendia numa espreguiçadeira, né, numa cadeira de espreguiçadeira, com o fórceps, que é o boticão, o gás, e não tinha muito o que fazer diferente disso, porque a gente não tinha estrutura. E o tratamento também era muito complicado, porque eles só tinham dente para arrancar, né? A boca deles eram muito ruins. E hoje em dia, com o barco próprio, onde a gente atende nesse barco, a gente ganha mais ou menos de 2 a 3 horas de atendimento odontológico por causa do barco. O barco proporciona ter uma estrutura fixa, ou seja, a gente não precisa ficar adaptando, o barco já está pronto. A gente consegue hoje, com 4 cadeiras odontológicas, com raio-x, com um aparelho de alta rotação novo, com brocas novas, com produtos de qualidade, onde a gente não tem que ficar se deslocando todo dia. Essa estrutura deu uma qualidade de atendimento muito maior, né? Os dentistas hoje trabalham em cima de cadeiras confortáveis, que reclinam, que acende luz, que tem guspideira, que senta num mocho confortável, que é o que a gente está acostumado a fazer no consultório. E isso aumenta muito a qualidade para eles, né? A gente usa um produto super moderno, com empresas parceiras que ajudam. A gente faz o que existe de melhor em relação a material, né? A gente ainda vem evoluir muito, mas o que a gente tem hoje proporciona uma qualidade de atendimento muito melhor do que a gente tinha antes, né? E eles estão sentindo isso, eles esperam o ano inteiro para o Doutores das Águas, eles deixam de viajar para ir num local, porque eles demoram 5 dias para chegar num dentista, e eles ficam aguardando o Doutores das Águas chegar para a gente poder fazer esse tratamento que não existe na região. O que existe aqui na região é simplesmente arrancar dente. Eles arrancam, a gente faz restauração, a gente recupera os dentes que estão estragados e trabalha para que eles não estraguem mais.